Pessoal, vamos começar, viu? Quem tiver aí ouvindo já, pode começar, Daniel. Pode chamar. Nós temos quórum, né, Daniel? Sim, temos quórum. Tá bom. Pode anunciar a eleição do novo coordenador? Não, já foi por aclamação. Aclamação. Temos o processo elo. Já estamos? Tá online? Vamos contar os 10 segundos. Boa tarde a todas e a todos. Retomamos então o andamento da nossa sessão, nossa 11ª sessão ordinária de 2020. Queria inicialmente comunicar a todas as conselheiras e a todos os conselheiros que nós estamos disponibilizando através do WhatsApp para cada um de vossas excelências a nossa programação, a nossa previsão para
as sessões do próximo ano e também para o plantão deste final de ano. Ainda não é definitivo, estamos colocando apenas para que Vossas Excelências analisem e, se houver algo que queiram observar, algum inconveniente em alguma sessão, a gente poder, então, tentar conciliar. Né? Devemos deliberar, então, sobre isso na nossa próxima sessão ordinária. Retomando já com os nossos processos administrativos, nós temos o item 19 elo, é da relatoria da conselheira, trata-se de reclamação disciplinar, e está com vistas o conselheiro Luciano Maia. Está em mesa, conselheiro? É o item 19, aquela reclamação disciplinar do Ministério Público de Alagoas. Sim, perfeitamente, presidente. Então, Vossa Excelência, com a palavra, por favor, conselheiro. Muito obrigado. Boa tarde a todas e a todos. Renovo meus cumprimentos. Senhor presidente, trata-se de reclamação disciplinar instaurada pela Corregedoria Nacional em desfavor do promotor de justiça Sidraque José do Nascimento, membro do MP de Alagoas. Na última sessão, em 27 de outubro de 2020, após o voto do Corregedor Nacional no sentido de referendar a decisão que determinou a instauração do PAD, pedi vistas. No caso específico dos autos, existe a descrição da presença de indícios do cometimento de infrações disciplinares por violação disposto no artigo 72, incisos 1 e 2 da Lei Complementar número 15, de 1996, do Estado de Alagoas. Condutas que foram praticadas em reiteração por 4 vezes pelo membro ora reclamado, em razão de supostamente ter se dedicado ao exercício de atividade empresarial, praticando conduta vedada pelo disposto no artigo 73, inciso 3 da Lei Orgânica do MP de Alagoas. Também por haver desrespeitado decisão judicial que nomeou administrador próprio para gerir a empresa da qual era sócio. E também por haver descumprido decisão judicial que vedou o recebimento de numerário pela empresa. E, por fim, em razão de haver desviado valores que, em parte, pertenceriam ao espólio da falecida sócia e que estavam sob administração judicial. Senhor presidente, conforme restou assentado na última sessão, no voto de Vossa Excelência, na condição de Corregedor Nacional, ficou claro que, no atual momento processual, existem fortes indícios de que o membro reclamado não apenas praticou atos de direção e administração de sociedade comercial, de sociedade empresarial, como também praticou outros atos potencialmente configuradores de infrações disciplinares diversas, consistentes, como já foi mencionado, no descumprimento de decisões judiciais e no desvio de valores que, em parte, pertenceriam ao espólio de sua ex-esposa e que estavam sob a tutela de administração judicial. Então, senhor presidente, com essas brevíssimas considerações, eu acompanho Vossa Excelência em seu voto por haver clara justa causa para a instauração do PAD, eu voto no sentido de acompanhar inteiramente a decisão da Corregedoria Nacional para determinar, por conseguinte, a instauração de processo administrativo disciplinar contra o promotor de justiça Sidraque José do Nascimento, membro do MP de Alagoas. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado, conselheiro Luciano Maia. Como desejam discutir, debater? Alguém tem alguma dúvida? Foi na sessão passada. Então, vamos passar a votação. Como vota o conselheiro Sebastião Cacheta? Ausente temporariamente o conselheiro Marcelo Weitzel. Doutor Cacheta? Acompanho integralmente o voto do nosso Corregedor Nacional,
com as achegas e os complementos do nosso conselheiro decano. Como vota... Obrigado, conselheiro Cacheta. Como vota o conselheiro Silvio Amorim? Senhor presidente, cumprimentando desde logo pelo exercício da presidência, voto acompanhando-lhe, assim como ao conselheiro Luciano Maia. Muito obrigado, conselheiro Silvio Amorim. Como vota o conselheiro Luiz Fernando Bandeira? No mesmo sentido, acompanho Vossa Excelência e o conselheiro Luciano Maia. Muito obrigado, conselheiro. Como vota o conselheiro Otávio Rodrigues? Senhor presidente, só um esclarecimento. Aqui no painel, parece-me que não está sendo atualizado. Eu pediria que fosse atualizado para que nós possamos acompanhar aqui com maior clareza quais são os itens que estão sendo votados. Bom, vamos pedir para ajustar isso. Por favor, mas independentemente agora, disso, até que eu estava procurando aqui o item... É 19. É o item 19 da pauta. Eu não participei da sessão anterior... Vossa Excelência deseja vista em mesa? Sim, por favor. Mas prometo que rapidamente restituirei. Sem nenhuma dificuldade, a gente pode retomar esse julgamento logo após o. É o item 19. Próximo 19 item 19 da pauta ELO. Muito bem. Obrigado, senhor presidente. A gente passa então já ao próximo processo, depois a gente retoma a partir do voto do conselheiro Otávio Rodrigues. Na sequência, nosso próximo processo é o item 81 da pauta ELO. Tem sustentação oral, né? Não, esse tem. Tá. 81 da pauta ELO tem sustentação oral por parte do... Só um instante. Tem ou não tem sustentação oral? Tem, né? Bom, só para saber... Tem, presidente. É o primeiro da lista da sustentação primeiro. Desculpe, oral. Desculpe, conselheira. É verdade. Tem o doutor Roger de Mello Otânio. Doutor Roger, está em linha conosco? Sim, excelência. Muito bem. Então, passemos agora ao processo... Chama a julgamento o processo administrativo disciplinar número 100428/2020-86, da relatoria da conselheira Sandra Krieger Gonçalves, requerente à Corregedoria Nacional do Ministério Público, requerido membro do Ministério Público do Estado do Tocantins. Com a palavra, a conselheira Sandra Krieger. Por favor, conselheira. Senhor presidente, meus cumprimentos pelo exercício aqui da presidência, doutor Rinaldo, senhores conselheiros, senhoras conselheira. Trata-se de processo administrativo disciplinar instaurado em desfavor do promotor de justiça do Ministério Público do Estado de Tocantins, Diego Nardo, conforme portaria CNMP 23/2020, de 2/4/2020, em virtude da prática em tese de falta funcional punível com suspensão. Conforme delineado na portaria acima, o referido membro, através de sua mídia pessoal Facebook, de abrangência mundial, com consciência e vontade, a partir do dia 16 de setembro de 2015, ressalto a partir de, né, até a data da instauração do presente PAD, compartilhou três fotografias de um homem colocando dinheiro na cueca de uma do excelentíssimo deputado federal José Nobre Guimarães, acompanhado do seguinte escrito. Aspas, é muito pouco que estamos pedindo, diz o líder do governo sobre CPMF. Esse é um problema dos defensores da CPMF. Dá para confiar no uso para sanar problemas de caixa? É uma pergunta. Publicou, então, na sequência, a seguinte frase escrita por ele. Vendo o defensor da CPMF, entendi tudo. CPMF igual, cabe a prata nos meus fundilhos. Ou então, cueca pronta mais fortuna. Ainda, do mesmo contexto fático da publicação supramencionada, extrai-se, com o fim de reforçá-la, as seguintes publicações. Aspas, cadeia para mais falsários, capital do país merece faxina. Cada partido mais falido, Cardoso e PT, mexem em meus fundos, caixa os pistolecos das mansões federais, caberiam na papuda muitos furbos. Fecha aspas. No termo da portaria de instauração, ao assim proceder, o membro processado. A. Realizou publicação com conteúdo ofensivo e difamatório, com difusão de discurso de ódio, honra e imagem do excelentíssimo deputado federal,
consistente em associá-lo à fotografia de outra pessoa colocando dinheiro na cueca e insinuar que ele utilizaria a CPMF para colocar prata em seus fundilhos com a cueca pronta para mais fortuna. B. Atacou e lançou dúvidas acerca da integridade do deputado aludido de maneira genérica, sem exposição de qualquer argumento específico para tanto, de modo a incitar o ódio contra a referida autoridade, buscar descredenciá-lo perante a opinião pública. Isso tudo ainda extraindo da portaria da corregedoria. Comprometeu, BC, comprometeu a imagem do Ministério Público à luz da capitulação, e D. Violou deveres funcionais de manter conduta ilibada e compatível com o cargo e de zelar pelo prestígio da justiça, suas prerrogativas e dignidade das funções, também de dever ético de não expressar publicamente opinião a respeito de outras autoridades, de modo a comprometer a confiança depositada pelo cidadão nos membros de instituições ministeriais, especialmente na área eleitoral. Diante disso, o Corregedor Nacional indicou a aplicação da sanção disciplinar de suspensão, haja vista que em 10 de 9 de 2019 fora referendado o presente processo administrativo. Em 26 de maio de 2020, o plenário deste CNMP, por unanimidade, referendou a portaria inaugural do PAD. Em 20 de setembro de 2020, o membro processado apresentou defesa prévia. Preliminarmente, o membro pleiteou o reconhecimento da nulidade do presente PAD, haja vista que não houvera o trânsito em julgado da reclamação disciplinar originária. Assim, argumentou que a decisão do Corregedor Nacional deveria ser referendada em plenário para que pudesse motivar o PAD, porque existiam pendentes, na ocasião dessa alegação, embargos declaratórios daquela primeira decisão. Quanto ao mérito, o membro demandado arguiu inicialmente que, para fins de contagem do prazo prescricional, deve-se considerar a data da publicação com o momento de consumação da suposta infração. Nesse sentido, contestou o entendimento de que a ofensa proferida no Facebook se protrai no tempo, tal qual um crime permanente, aspas, né, nos termos do parecer de instauração do procedimento. Em razão do exposto, pugnou que se considere como a data da suposta infração a data daquela publicação, ou seja, 16 de setembro de 2015. Ato contínuo, aposentou um suposto equívoco da punição sugerida no âmbito da portaria de instauração, qual seja a punição de suspensão, ressaltando que a jurisprudência do CNMP elege a advertência como punição padrão para uma primeira verborragia em rede social. Fecha aspas. Em seguida, argumentou que na publicação não houve a intenção de injuriar, mas apenas de satirizar. Realçou ainda que da publicação se extrai que não houve imputação de fato específico, nem adjetivação pejorativa quaisquer. Inclusive, os termos furto e falsário sequer foram direcionados ao deputado. Ato contínuo, destacou-se que o CNMP já decidiu diversas vezes pela improcedência de PAD nos casos em que não existe o ânimo injuriante ou difamante. No caso concreto, revelou que as frases construídas a partir da sigla CPMF têm um pequeno valor semântico e apenas funcionam como sátira, de modo que não seria sábio elevar uma mera sátira ao nível de uma infração disciplinar. Além disso, frisou que tal publicação sequer poderia ser considerada fake news em razão da ausência do ânimo de caluniar ou prestar notícia falsa. Por derradeiro, pugnou pelo oferecimento de termo de ajuste de conduta ou remessa dos autos à corregedoria local para tanto, com fundamento e previsão contida na Lei Complementar Estadual do Estado de Tocantins. Nesse ponto, evidenciou que tal prerrogativa se destinaria a infrações de pequena gravidade e membros primários, requisitos ora preenchidos pelo requerido. Em decisão de 5 de 8 de 2020, reconheci que as teses de defesa consistentes nas alegações de prescrição e ausência do ânimo injuriante, assim como aquelas pertinentes à penalidade sugerida e à possibilidade de celebração de TAC, por se tratar de matérias que se relacionavam com o mérito e com o resultado do feito, seriam analisadas por ocasião do julgamento colegiado do processo administrativo disciplinar após a conclusão da instrução processual, conforme a legislação de regência, especialmente o artigo 104 do Regimento Interno. A seu turno, rejeitei a preliminar aventada no sentido de reconhecer a nulidade do PAD em razão da inexistência de trânsito em julgado da reclamação disciplinar. Determinei, com fundo na legislação própria, a intimação do acusado em 5 dias, justificasse o interesse na oitiva das 5 testemunhas arroladas para o esclarecimento dos fatos sob pena de indeferimento e fornecesse os endereços eletrônicos do processado.
Em 6/8/2020, o processado juntou petição e que inicialmente solicitou a relatora, esta relatora, que justificasse a impossibilidade de celebração do TAC, seja por razões fáticas, seja por motivos jurídicos, assim como se faz nos casos em que é cabível a transação penal. Lá do outro, quanto às testemunhas, reiterou o pedido para suas oitivas. Era um rol bastante extenso e de personalidades do meio político. Em 27/8/2020, rejeitei o pedido de celebração do termo de ajuste de conduta, deferi o requerimento de oitiva da audiência de Mônica Helena Fortuna, indeferi o requerimento de oitiva de testemunha da juíza de direito, Aparecida Correia Nagal, indeferi a oitiva do senador da República, Sérgio Olimpo Gomes, do deputado Márcio Tadeus Lemos e do excelentíssimo promotor de justiça, Sidney Fiore Júnior, com fulcro 94, parágrafo 1º, por se tratarem de testemunhas abonatórias, facultando-se ao processado a apresentação de declaração por escrito, por eles redigida acerca da sua idoneidade. Em 18/9/2020, foram realizadas a oitiva da senhora Mônica Helena Fortuna e o interrogatório do processado, que foram integralmente gravados pelo sistema audiovisual. Naquela oportunidade, o advogado do processado consignou que não teria mais provas a produzir, além daquelas que já constam dos autos do processo. Outro sim, levantou questões de ordem com a ausência do trânsito em julgado da RD originária e a não celebração de termo de ajuste de conduta, as quais foram prontamente rejeitadas na própria audiência. Em 29/9/2020, sobrevieram as alegações finais. Inicialmente, o processado, por intermédio de seu patrono, enumerou 8 teses de defesa. A primeira, na escolha do órgão correicional feita pelo denunciante anônimo que inaugurou a reclamação disciplinar originária. Conforme sustentou, é tradição desse CNMP remeter à corregedoria local para apuração. Não há motivo para instrução ser feita no CNMP, senão opção feita pelo denunciante anônimo. Segunda tese aventada, sustenta a impossibilidade de prosseguimento de notícias anônimas, conforme o regimento interno vigente à época da suposta infração. No outro giro, a terceira tese consiste na preliminar de reclamação disciplinar sem trânsito em julgado. Narrou que a decisão do senhor corregedor-geral em reclamação disciplinar deve ser referendada pelo plenário para que produza efeitos e possa motivar um PAD, o que alega não ter ocorrido em razão da pendência de julgamento de embargos de declaração naquele feito. A quarta tese, pelo processado abrangida, que na data da publicação, a punição já teria se dado à prescrição. A quinta tese consiste na alegação de ausência de representação do possível ofendido. E a sexta, que o termo de ajuste de conduta, porque o processado defende que esse instituto é previsto como garantia aos investigados por faltas leves e que, por nunca ter sido declarado inconstitucional, seria aplicável ao caso, aqui no âmbito do CNMP. A sétima, por fim, pelo processado, aborda o indeferimento das testemunhas. E essa questão é bem importante. Alegou que esses testemunhos seriam relevantes, pois prestariam testemunho, inclusive, sobre elementos que afetariam a dosimetria. A importância disso, segundo ele, ainda em aspas, é que, caso a punição seja baixa, ocorrerá a prescrição. Assim, defendeu que esses indeferimentos afrontam ampla defesa e contraditório e pediu a nulidade do PAD. Por fim, a última tese levantada consiste na ausência do animus injuriandi, que, segundo sustenta, a motivação sempre interessa na apuração se dolo, se culpa, se sarcasmo, se crítica, se injúria. São variáveis que podem determinar até a tipicidade de uma conduta. Fecha aspas. Além disso, esclareceu ainda o demandado que o alcance da publicação ficou restrito aos familiares da família Nardo, uma vez que percebe-se que somente estes fizeram comentários sobre a publicação, e que as frases postadas tiveram, no máximo, 3 curtidas, ficando entre 1 e 2 curtidas em sua maioria, o que, por si só, demonstra o pouquíssimo alcance das postagens. Por fim, sustentou que a recomendação de caráter geral, número 1/16 CNMP, que tratou da manifestação em rede social, é um ano posterior à publicação objeto desse PAD, defendendo que o investigado não contava ainda com balizas nítidas, referenciais ou atos normativos exemplificativos sobre os limites da conduta em rede social. É o relatório na necessária síntese. Passo ao voto. Quanto às preliminares
a primeira de prescrição. Alegou o processado que, para fins de contagem de prazo prescricional, deve-se considerar a data de publicação com o momento da consumação da suposta infração. Inicialmente, vale registrar que se compreende pela internet como uma rede mundial de computadores, ou seja, também por um conglomerado de redes interligadas que permite o acesso e troca de informações em qualquer lugar do planeta. Ademais, a internet, espaço criado para mais ampla liberdade de expressão, modernamente, também é capaz de gerar o mais amplo vexame, constrangimento, dor psicológica, ou seja, dano decorrente das ofensas irrogadas quando se verifica o abuso das liberdades e direitos. Sobretudo, em se tratando de práticas de uso político e ataque pessoal que adquiram muita evidência em disputas eleitorais. Portanto, a sua utilização, além de concretizar os direitos fundamentais acima mencionados e compactuar-se com a democracia, pode causar violência ou prejuízo quando se fala da exposição do acesso mundial, que é o caso, perfazendo os danos continuados àquela pessoa sujeita a ofensas. Ora, conforme consignado na decisão que determinou a instauração desse PAD, a conduta ofensiva esquadrinhada no presente feito se prolongou ao menos até a instauração do PAD permanentemente, continuando disponível no perfil do requerido para acesso público na rede mundial de computadores desde o momento da publicação. Vale aqui salientar que o próprio acusado tinha a possibilidade de fazer cessar aquela ofensa com a exclusão do conteúdo, o que não ocorreu, revelando interesse em continuar manifestando tais pensamentos e opiniões. Diferencia-se assim, por exemplo, de um livro vendido ou de um vídeo publicado, cuja disponibilidade para exclusão da ofensa sai da esfera de controle do agente. Deu-se causa, sim, a manutenção da ofensa ao constrangimento, ou seja, configurando um dano com contornos de permanência e universalidade, em prejuízo, inclusive, à própria imagem da instituição a qual pertence o ofensor. Trago jurisprudência, que consta do voto. Assim, tem-se que a manutenção da publicação, indicando a continuidade da vontade do processado em manifestar tais pensamentos e opiniões, revela que não existiu a prescrição aventada, porquanto a publicação se manteve até a deflagração do PAD, ocorrida em abril de 2020. Esse é o momento a ser considerado para fins de cálculo da prescrição, no entender desta relatora. Por outro lado, não bastasse, importa asseverar que o próprio colegiado desse egrégio conselho já teve oportunidade de apreciar essa mesma questão no âmbito de embargos de declaração que já referencio, cujo relator também é o Corregedor Nacional. Como se vê, restou salientado que a manutenção das postagens mais antigas indica a continuidade da vontade do processado de manifestar tais pensamentos e opiniões. Assim sendo, analisando o caso em tela, à luz dessas considerações, entendo-se que a conduta prolongou-se no tempo e continuou disponível e, portanto, não houve a incidência do lapso temporal prescricional, pelo menos até agora. Da preliminar de cerceamento de defesa. Na espécie, surgiu o processado contra a decisão que indeferiu a oitiva presencial das testemunhas, alegando que elas seriam relevantes, porque abonatórias e que afetaria a dosimetria. Defendeu que os indeferimentos afetam ao devido processo legal contraditório. Ora, em decisão de 5/8/2020, dando seguimento ao rito regimental e da necessidade de se observar a duração razoável do processo, foi intimada a defesa para que justificasse o interesse na oitiva de 5 testemunhas arroladas para o esclarecimento dos fatos sob pena de indeferimento. Diante disso, a defesa discorreu a respeito da necessidade nos seguintes moldes. Doutora Aparecida, e as testemunhas, né? Doutora Aparecida, juíza de direito, lotada na capital do estado de São Paulo, Fórum de Pinheiros. É dela a decisão de prescrição de suposto crime de injúria da internet, apesar da matéria ainda estar disponível para consulta. Em nossa defesa, alega o indiciado, em nossa defesa, sustentamos que o fato da suposta ofensa permanecer publicada não autoriza a perpetuação da contagem do início da prescrição. Ou seja, a juíza é autora de uma tese que foi, e como tal, foi arrolada como testemunha. B. Mônica Fortuna participou da publicação objeto da apuração, interagindo e fazendo comentários. Poderia responder questões como dolo específico, enfim. C. Sérgio Olímpio Gomes é amigo da família do imputado e, por conhecer seus pais desde antes do nascimento, também conhece a sua personalidade e inclinações. E Márcio Tadeu Lemos, que também conhece o investigado desde tenra idade. Ato contínuo, proferi decisão em 27/8 com a seguinte conclusão.
defiro o requerimento da oitiva de Mônica Helena Fortuna, indefiro o requerimento da juíza e dos deputados. E faculto que o processado apresente declaração por escrito por eles redigida acerca da sua idoneidade. Reafirmo aqui o posicionamento já externado por ocasião da decisão proferida na própria recorrida pelo processado. No que concerne a oitiva da juíza de direito, Aparecida Angélica Correia Nagal, afirmou o processado que é dela a decisão de prescrição de tese e que ela teria estudado a matéria e é capaz de informar esse Conselho Nacional sobre as peculiaridades da persecução estatal a agravos por meio da internet, bem como sua condição de procedibilidade. Ora, não há como reputar cabível a oitiva de testemunha acima citada, porquanto o texto em questão não é objeto desse procedimento, não configurando fato controvertido a ser esclarecido por testemunha. Aliás, na esteira do que ensina Marcos Rios Gonçalves, não se podem ouvir testemunhas a respeito de questões jurídicas ou técnicas. A seu turno, no que toca às testemunhas Sérgio Olímpio Gomes e Márcia Deu Anaya de Lemos, quando indagado acerca da necessidade de seu arrolamento, aduziu o acusado inicialmente que eles poderiam esclarecer sobre o episódio do dinheiro na cueca. Com efeito, reitero meu entendimento que o episódio citado não demanda produção probatória no âmbito desse PAD e não está em discussão, não sendo capaz de alterar em nada a ótica do plenário quanto ao fato ensejador da infração disciplinar, qual seja o compartilhamento de manifestão ofensiva ao deputado federal, de modo que a justificativa apresentada para oitiva não se revela idônea. Outro sim, considerando que as testemunhas citadas apresentariam suas impressões pessoais acerca da personalidade do requerido e sua conduta, essas poderiam se fazer nos autos através de declaração por escrito acerca da idoneidade e da personalidade do acusado, até o prazo de alegações finais, o que não aconteceu. Por outro lado, analisando os fundamentos apresentados no que toca à senhora Mônica Helena Fortuna e primando sim pelo direito à ampla defesa, foi deferida sua oitiva. Referida a senhora, segundo afirmou o processado, participou da publicação objeto de apuração, o que sinalizava que podia se tratar de testemunha que não se limitaria a falar sobre a personalidade do processado e que não se limitaria a apresentar suas impressões e opiniões pessoais. Contudo, iniciada a oitiva da senhora Mônica Fortuna, após questionada acerca de eventual relação de parentesco com o requerido, foi respondido por ela que esta era a genitora daquele. Assim, de imediato, decidi que o depoimento dela seria feito na qualidade de informante e comuniquei que não possuía perguntas a fazer, facultando ao advogado do processado a realização de perguntas. Como se vê, compreendi que os fundamentos apresentados pela defesa que justificariam a necessidade de oitiva em audiência se mostraram genéricos e insuficientes para correlacionar direto ou indiretamente aos fatos, com exceção de início da senhora Mônica. É certo, nesse contexto, em ocorrência de cerceamento de defesa, porquanto o processado não se desincumbiu do ônus de demonstrar a pertinência da prova testemunhal. Reafirmo que não se obstaculizou que a defesa trouxesse aos autos manifestação escrita das testemunhas, o que, dado o cunho meramente abonatório, poderia ser ofertado. Vale ainda pontuar que o requerido, não obstante lhe fosse facultado apresentar essa manifestação, cuja oitiva em audiência foi indeferida, possuindo o valor probatório, quedou-se inerte, deixando de trazer aos autos as ditas declarações. Em sede de alegações, ele vem e afirma de novo a ocorrência de cerceamento de defesa, que não há dolo, que o alcance da publicação não se deu em larga escala, da relação pessoal do investigado com o deputado e desentendimentos, a frequência do investigado e a sua irreverência em redes sociais e a participação dele em política partidária, enfim. É o resumo das alegações, repisando as teses defensivas. Ora, o simples passo de inovar nos fundamentos para oitiva já evidencia uma tentativa de revisitar a questão já apreciada, que, diga-se, indeferindo de audiência, não foi objeto de recurso. Ainda que assim não fosse, compreendo que não interessa ao processo administrativo disciplinar em questão a verificação, sobretudo a partir de testemunhas, da motivação da postagem do autor, porquanto a infração imputada se diz respeito ao fato de ter compartilhado imagem e ter sido comentado.
Nesse sentido, comum do entendimento manifestado no plenário, no julgamento do PAD 176 de 2020, relatado pelo excelentíssimo senhor conselheiro Luiz Fernando Bandeira de Mello, segundo o qual é impossível ao direito, ao julgador ou a qualquer terceiro identificar a real intenção de um autor, o que se passava pela sua cabeça, quais eram seus motivos ou quais as outras questões de índole necessariamente internas de sua psique, intangíveis e inacessíveis por natureza. As manifestações avaliadas a partir de uma valorização objetiva dos fatos e por um julgador imparcial e distante da situação, que examina a declaração e vislumbra um eventual abuso do direito de manifestação. O alcance da publicação é matéria que não demanda a prova testemunhal citada, porque se trataria de mera conjectura. E assim, destaco que são incontroversas a autoria e a materialidade do fato. Assim sendo, seja porque houve decisão fundamentada acerca da oitiva, restando a defesa devidamente intimada, sem, contudo, no prazo houvesse qualquer impugnação, seja porque as afirmações suscitadas em sede de alegações não foram suficientes para denotar a alegada nulidade, rejeito a preliminar de cerceamento de defesa. Friso que o indeferimento do pleito defensivo não tem o condão de, por si, conduzir à violação do devido processo legal. Por oportuno, rememoro que, especificamente quanto à prova testemunhal, indaguei em audiência ao advogado do processado se havia alguma prova que desejava pugnar ainda antes do encerramento da instrução, oportunidade em que respondeu esse que não teria mais provas além das que constam dos autos. Tal circunstância evidencia que a própria defesa anuiu ao encerramento da instrução, sem a necessidade de outras oitivas. Por essas considerações, rejeito a alegação de nulidade por cerceamento de defesa. Da desnecessidade do julgamento dos embargos. E aqui eu não vou ler toda a fundamentação, apenas faço questão de frisar que havia embargos declaratórios da primeira decisão e esses embargos já foram julgados na sessão passada. Independente dessa circunstância, avaliei que da abertura desse PAD e do julgamento daqueles embargos, durariam 6 meses apenas para iniciarem-se os atos instrutórios, a razão pela qual, seja pela inexistência da necessidade do trânsito em julgado, seja para a adequada celeridade do processo, entendo que não havia nenhum óbice que se fosse julgado. Assim como agora, resta prejudicada essa tese em função dos próprios embargos, diga-se de passagem, já terem sido julgados. Por essas razões, rejeitei o pleito de nulidade em razão da ausência do trânsito. Voto no sentido, portanto, de rejeitar a preliminar. A apuração de denúncia anônima, que é uma das teses da defesa que também aqui merece destaque. No caso dos autos, verifica-se que tais preliminares foram exaustivamente analisadas e refutadas pelo plenário desse Conselho, à unanimidade, por ocasião do julgamento dos embargos de declaração opostos em face à decisão de instauração do PAD nos termos do voto do Corregedor Nacional. Assim sendo, o plenário dessa Casa, já tendo apreciado as teses e dos julgamentos aclaratórios, não conheço as preliminares aventadas nas alegações finais, vez que já apreciadas por esse colegiado. Impossibilidade de realização da transação. A legislação invocada pelo indiciado com relação à celebração de termo de ajuste de conduta é no âmbito do Ministério Público do Tocantins. Assim, consignei na decisão proferida no curso do feito que o processo disciplinar instaurado no âmbito desse Conselho, além das disposições regimentais, obedecerá subsidiária e sucessivamente à legislação aqui aplicável, que é a complementar 75.812.9784. Como se vê, havendo lacuna do regimento, o julgamento do processo obedecerá subsidiário sucessivamente à lei complementar 75. Ainda que assim não fosse, ao analisar o disposto no 39 da Lei Orgânica do MP do Tocantins, fica claro que a competência para afirmar o termo de ajuste de conduta em matéria disciplinar é atribuída ao Corregedor-Geral do MP do Tocantins, o que, por óbvio, aplica-se tão somente aos processos disciplinares em tramitação no âmbito da própria unidade. Por essa razão, também rejeito o pedido de celebração do TAC. Conforme consta, e aí no mérito, Excelência. Posso continuar? Obrigada. Conforme consta dos autos, o voto é longo, mas é necessário, porque são 8 teses defensivas. Eu tinha que, minimamente, aqui na sessão de julgamento, até por respeito ao advogado que está acompanhando aqui,
tratar de todas elas. Excelente, conselheira. Peço venha, Vossas Excelências, pela demora do voto. Eu tento ser objetiva, mas, enfim. Pode prosseguir, Excelência. Conforme consta dos autos, através de sua mídia pessoal, Facebook, de abrangência mundial, o promotor de justiça, Diego Nardo, com consciência e vontade, a partir de 16 de setembro de 2015, até a instauração do presente PAD em abril próximo passado, compartilhou 3 fotografias de um homem colocando dinheiro na cueca e uma do deputado federal José Nobre Guimarães, acompanhado dos seguintes escritos, aqueles que eu já falei no começo que constam da portaria. E aí trago aqui a colação no próprio voto às fotografias. Ainda no mesmo contexto fático da publicação, e com o fim de reforçá-la e complementá-la, publicou aqueles comentários, cadeias para os falsários, capital do país merece faxina, etc., etc., que já consta também do relatório. Pois bem, de início importa destacar que, no que concerne à liberdade de expressão, esse CNMP, como órgão de controle de matriz constitucional e de abrangência nacional, não possui competência para censurar, conceder licença ou exercer controle prévio na relação, em relação a quaisquer manifestações a serem examinadas por parte dos membros do Ministério Público Brasileiro. É assegurada, portanto, ampla liberdade. Todavia, é necessário ressaltar que, mediante controle posterior, o CNMP não somente pode, como tem o dever de proceder à apuração. Na espécie, importa frisar que restou incontroversa a existência da publicação em conta na rede social Facebook. O processado afirma que foi o autor das postagens. Nesse particular, registro que o fato da imagem não ter sido de autoria do requerido, ou seja, de um meme não ter sido elaborado pelo agente, não elide a responsabilidade disciplinar que ora se apura. Fixadas a autoria e materialidade, passamos à análise do conteúdo. Não se nega que a postagem é de conteúdo inapropriado e não há como desconsiderar que o processado claramente aviltou os seus deveres funcionais. Ao associar fotografia de pessoa colocando dinheiro na cueca do deputado e insinuar que ele utilizaria a CPMF com o fim de colocar prata em seus fundilhos, um membro processado, utilizando-se de linguagem sula, veiculou manifestação com conteúdo difamatório e ofensivo. Vale salientar que a mera alegação de desconhecimento do indivíduo retratado na imagem não se mostra crível, sobretudo porque o comentário constante da imagem mostrava a própria autoridade citada. Por quê? Porque ele alega em sua tese defensiva e no depoimento que a fotografia não correspondia ao comentário que ele havia feito, mas induz a que se pense dessa forma. Portanto, a falta de polidez e o trato urbano para com a autoridade legislativa, bem como a falta de postura ponderada, reservada, cautelosa e discreta que se espera de um representante do Ministério Público. A natureza do conteúdo da publicação impede também o acolhimento da tese defensiva correspondente à falta de intenção de ofender, como já citado o precedente do conselheiro Bandeira e alguns outros aqui desse conselho. Na verdade, a publicação cujo conteúdo é desarrazoado e destituído de parâmetros mínimos de civilidade só é possível extrair o ataque de ofensa ao deputado federal. Na espécie, os acrônimos realizados, assim como a imagem compartilhada de seus comentários, ao sugerirem atribuição de conduta ilegal e moral ao parlamentar, de forma leviana e refletida, tiveram potencial de produzir desprestígio institucional ao agente público, com afronta à legitimidade do sistema democrático brasileiro, diante do que se mostra inegável a infração administrativa. Do contexto em tela, é forçoso reconhecer que a manifestação proferida em linguagem grosseira, em descontrole verborrágico, deixou de observar os deveres funcionais, o membro aqui tratado, deixando-se de se manter pública e particularmente uma conduta ilibada e compatível ao seu exercício do cargo. Não há como desconsiderar que a infração e o dever ético de não expressar publicamente opinião, em especial através de meios de comunicação a respeito da honorabilidade de outras autoridades. A conduta ofensiva, portanto, ficou evidente. Na espécie, investido no cargo de promotor de justiça, fora de qualquer processo de sua atribuição, o agente ministerial acusado, ao atacar e ofender o deputado, acaba trazendo a lume uma inegável identidade da instituição do Ministério Público e o exercício de sua atribuição eleitoral. Frisa-se, inclusive, que a atuação do agente como promotor eleitoral ocorreu no período em que compreendeu a manutenção da postagem em seu perfil.
as informações do prontuário individual do membro constam, portanto, que ele era promotor eleitoral na época em que a publicação estava lá no seu Facebook. Eu perguntei ainda, no âmbito da audiência, se ele havia retirado a publicação, e ele disse que não, porque acabou por ficar no tempo e que ele não entendia que aquilo fosse uma ofensa, portanto, não se preocupou com isso. Digo aqui que, no caso dos membros do Ministério Público, haja visto a relevância do cargo, a utilização das redes sociais em contas privadas ou institucionais deve ser feita de forma cautelosa. A ausência de indicação do cargo não é suficiente para dirigir a conduta. E aí eu trago os depoimentos que estão no voto e certamente são conhecidos pelo próprio defensor, razão pela qual eu não vou fazer não vou relatar aqui verbalmente todas as perguntas, mas eu deixei bem claro na instrução probatória o alcance e as circunstâncias específicas desse caso de publicação. Vale ainda pontuar a informação, sem considerar outras formas de aplicação possíveis, espelha a difusão que teve a postagem. E aí tem não só as curtidas, mas também os compartilhamentos que houveram. Vale também dizer que a única testemunha aqui ouvida era a mãe dele, que também, de uma certa forma, não ilide nenhuma das consequências jurídicas e disciplinares que o caso aqui foi delineado. E, portanto, diante da pacífica jurisprudência desse Conselho, no sentido de ataques de cunho meramente pessoal, direcionados à liderança política, com a finalidade de descredenciá-la perante a opinião pública, em razão de ideias ou ideologias, quer mesmo que o membro discorde, elas extrapolam o âmbito de proteção da liberdade individual de direito de expressão. Do contexto fático probatório, a conduta do processado implicou em violação dos deveres funcionais. No entanto, senhor corregedor, na dosimetria da pena, eu entendo aqui que vale a questão de se analisar que não seria o caso de suspensão, mas sim de advertência, por conta da gravidade e da própria ausência de antecedentes. Por essa razão, rejeitando as preliminares, entendendo que há tipicidade e autoria da conduta, eu vejo como procedência parcial desse processo disciplinar, com a consequente aplicação da pena de advertência ao promotor Diego Nardo. Peço mais uma vez vênias à demora da leitura do voto e fico à disposição de qualquer explicação adicional. Muito obrigado, conselheira Sandra Krieger. Passamos agora a palavra ao patrono da defesa, o advogado Dr. Roger de Mello Otânio, pelo prazo regimental de 10 minutos. Dr. Roger? Dr. Roger, nos escuta? Boa tarde. Me escuta? Sim. Pode prosseguir, Dr. Roger. Muito obrigado. Excelentíssima doutora Sandra Krieger, digna conselheira e relatora dos presentes autos, na qual cumprimento os demais conselheiros, parabenizando-a pelo consubstancioso voto que enfrentou as 8 teses de defesa. Entretanto, vou me ater apenas às 2 teses. Fico feliz aqui em poder desenvolver essa tese quanto à prescrição, que é indubitável a ocorrência dela no presente caso. Conforme a portaria de instauração do PAD, o referido membro, através da sua mídia pessoal, Facebook, de abrangência mundial, diga-se de passagem, no dia 16 de dezembro de 2015, ou seja, há mais de 5 anos, compartilhou 3 fotografias de um homem colocando dinheiro na cueca, em referência ao que soube só depois ser o deputado federal José Nobre Guimarães. Então, repita-se, há mais de 5 anos, parece que, no caso, não seja reconhecida a prescrição, estamos diante da criação da figura jurídica da falta disciplinar contra a honra permanente, equiparando a uma infração imprescritível. E aqui, fazendo uma analogia, considerar a falta funcional como protraída no tempo seria o mesmo que confundir crime permanente com crime instantâneo. É considerar que, enquanto a vítima continuar morta, o homicídio ainda está sendo praticado, podendo ocorrer ainda a prisão em flagrante. A manutenção do voto da relatora pode criar um perigoso precedente, ainda mais tratando-se de postagem virtual, que se dissipa no tempo, sendo que qualquer pessoa, inclusive Vossa Excelência, podem ter suas redes sociais devastadas, ressuscitadas antigas postagens a fim de denegri-los.
De maneira analógica, a ofensa no Facebook ou através de e-mail, Instagram, etc., não some do mundo telemático, mas passa ao esquecimento virtual, o qual advém das rolagens que o tempo dá. Graças tão somente ao noticiante anônimo, a suposta ofensa voltou à baila. Mas para isso foi preciso um trabalho de pesquisa da Oriente. Revolveu-se um arquivo morto, tudo para satisfação do rancor inexplicável de um bravíssimo sujeito anônimo, ficando desde já questionado se a conduta do anônimo poderia, inclusive, ser sancionada em razão da lei de acesso à proteção aos dados, lei essa aprovada no presente ano. Ressalta-se que nem o deputado viu a postagem, muito menos fez qualquer reclamação. Entretanto, um terceiro anônimo, após 5 anos, apresentou a presente reclamação com interesses desconhecidos, que com certeza estão longe de ser com a finalidade de manter a imagem do Ministério Público. Assim, rogamos que, por lealdade processual, bem como para possibilitar o direito de defesa, se considere a data da suposta infração como a data da efetiva publicação, qual seja dia 16 de setembro de 2015, e, por consequência, deve-se reconhecer a ocorrência da prescrição. Então, quanto à prescrição, é muito claro, a gente não pode uma publicação no tempo, doutora Fernanda Marinella, doutor Rodrigo Badaró, não pode essa publicação esquecida no tempo, em 2015, ser revolvida e virar um meio de ataque contra o membro do Ministério Público. Né? Então, assim, quero já deixar de claro assim, então, o posicionamento forte quanto à existência da prescrição dos presentes autos. Como eu falei, eu vou tratamento só de duas séries de defesa, né? A prescrição e no mérito vou falar tão somente quanto à inexistência do ânimo de caluniar. De fato, não é possível enquadrar qualquer menção sarcástica, humorística, como infração disciplinar. Da publicação extrai-se que não houve imputação de fato específico, nem de ativação pejorativa a terceiros. Inclusive, os termos sequer foram direcionados ao deputado José Guimarães, o qual, como já dito, nem ao menos é autor da representação, nem ao menos ouviu o Facebook do doutor Diego Nardo, até porque o Facebook dele era fechado, ou seja, somente os seguidores dele, os amigos dele, poderiam ter acesso a essa postagem. Seguindo o raciocínio de não reconhecer o ânimo do injuriante, este CNMP já decidiu por diversas vezes pela improcedência de processos disciplinares. Ressalta, entretanto, que na decisão da relatora, exposto que não interessa ao processo administrativo disciplinar, implica a verificação da motivação da postagem do autor. Ora, ousamos discordar. A motivação sempre interessa na apuração. Se dolo, se culpa, se sarcasmo, se crítica, se injúria. São variáveis que têm o condão de determinar a tipicidade de uma conduta. O STJ possui um entendimento pacificado nesse mesmo sentido. E vou fazer uma breve leitura. A denúncia deve estampar a existência de dolo específico necessário à configuração dos crimes contra a honra, sob pena de faltar-lhe justa causa, sendo que a mera intenção de caçoar exclui o elemento subjetivo e, por conseguinte, afasta a tipicidade desses crimes. Conforme apurado na instrução probatória, tanto a testemunha quanto o interrogado responderam que nem a publicação nem a pessoa do investigado tem inclinações políticas. O investigado relatou que não conhecia o deputado José Guimarães e, portanto, sua intenção não era de atingir sua honra por motivos pessoais. A instrução também comprovou que a rede social do requerido tinha pequeno alcance à época da publicação, uma vez que era de perfil limitado, repisa-se, na modalidade fechada, com acesso restrito a seus amigos. Aí me perguntarão, como é que então o representante teve acesso a essa postagem? Respondo, trata-se de fogo amigo, de alguém, seu colega, que acabou sendo, a princípio, o autor da representação. Repita-se que a testemunha Mônica, mãe do investigado, relatou que a rede social Facebook era usada para o investigado manter contato com sua família e amigos, posto que mora no Tocantins e a família reside no estado de São Paulo. Então, a rede social dele era utilizada como forma de interação com os familiares. Outro sim esclarecer que o alcance da publicação ficou restrito aos familiares de sua família, uma vez que percebe que são tão somente esses que fizeram comentários sobre a publicação, ou seja, ninguém de fora que não seja da família curtiu ou fez qualquer referência à publicação. Ademais, percebe que as frases postadas tiveram, no máximo, 3 curtidas, o que por si só demonstra o pouquíssimo alcance
das postagens, bem como que tais mensagens ficaram adstritas a seu seio familiar. Durante a instrução processual, perguntado pela relatora, o investigado afirmou que o perfil de Facebook não tinha nenhuma ligação com sua função de promotor, ou relatar a situação de trabalho de maneira que o Ministério Público Tocantins não tinha sua imagem associada a conteúdo ali expresso. Cremos ser sábio levar uma brincadeira entre os familiares utilizando de trocadilhos com a palavra CPMF, feito no seio de um pequeno grupo de pessoas, a nível de uma infração disciplinar, e, por consequência, utilizar do precioso tempo do Conselho Nacional do Ministério Público com algo tão insignificante. Ainda sobre dolo, sabe-se que a Recomendação de Caráter Geral 01-2016 do CPMP dispôs sobre a liberdade de expressão, a vedação da atividade político-partidária, o uso das redes sociais, etc. Mas essa recomendação é de novembro de 2016, ou seja, excelências, é um ano após os fatos, então não se pode aqui exigir o cumprimento de uma norma posterior. Então, pois sabemos que a recomendação que tratou de manifestação em redes sociais é um ano posterior à publicação objeto deste PAD, conclui-se que o investigado não contava com balizas nítidas, referenciais ou atos normativos exemplificativos sobre os limites da conduta em rede social. Por isso, não é possível medir a conduta de 5 anos atrás com uma régua usada agora em 2020, após a edição da referida resolução. Ora, se foi necessária a edição de uma recomendação geral sobre as condutas virtuais de membros do Ministério Público, é porque não sabiam ao certo quais eram os limites para as manifestações. O que era xingamento para um era crítica ácida para outro. O que era quebra de decoro para um, mero sacado para os outros. Então, foi necessário, sim, a normatização. Então, Excelência, antes exposto, tendo em vista o transcorrer de 5 anos entre a publicação e a furação da reclamação, o que determina de forma clara a ocorrência da prescrição, bem como ter sido feita antes da recomendação específica sobre contas virtuais, editada após os fatos, no mérito, pugna-se pela improcedência do presente PAD e em razão das matérias de defesa alegadas, em especial quanto à inexistência do ânimo de praticar ofensa contra a honra de terceiro. Dessa forma, pede o improvimento do presente procedimento disciplinar. Muito obrigado. Muito obrigado, Dr. Roger de Mello. Eu devolvo agora a palavra à conselheira Sandra Krieger para eventuais esclarecimentos. Por favor, conselheira. Pelo que eu entendi, eu cumprimento o advogado que faz a defesa, já nos encontramos nas audiências. Presidente, eu acho que o que cabe aqui são duas questões, o alcance e o tempo, né? O alcance da rede social em relação a quem poderia ter visto e a duração dele. Então, do depoimento do próprio interrogado na ocasião da instrução, o que, que ele disse? Minha conta é extremamente pessoal, nunca teve nenhuma observação. O que acontece, às vezes, é que quando a gente vai dar palestra em algum lugar, as pessoas postam fotos, aparece alguém associando com aquela imagem. Só que daí, o que, que ele diz? Que esse grupo teria vazado por conta de um inimigo, mas, especificamente, quando eu perguntei se a conta era... Porque a conta de Facebook permite, assim como o WhatsApp, que seja apenas um grupo, ela não é... pública em termos, né? Porque uma conta de Facebook, na medida em que ela admite o compartilhamento de um amigo do amigo do amigo, ela passa a ser pública. Mas, nesse caso específico, eu perguntei exatamente nesse contexto. Eu vou lhe perguntar mais uma coisa em relação a essa conta. Eu estou perguntando para ele. O Facebook permite que a conta do usuário, enfim, a sua, ou a minha, ou de quem quer que seja, seja uma conta em que aceita as pessoas denominadas pelos seus comuns de seguidores. Ou ela já é aberta por natureza? No caso, especificamente da sua conta, o senhor tinha que permitir que entrassem seguidores ou ela é uma conta aberta de acesso público? O que, que ele me responde? Não, a minha conta é pessoal, tem que aceitar. Mas é que todos podem ver minha publicação ou só os amigos? É outra questão. Aí eu falei, é exatamente o que eu estou perguntando. Ele responde. Hoje, após a denúncia anônima, eu fechei. Antes, hora estava fechado, hora estava aberto. Às vezes fechado, às vezes aberto, a depender do sabor dos ventos. Quando meus filhos nasceram, eu fechei. Antes tinha uma época que era aberto. Então, eu não sei se dizer se em 2015 ela era fechada ou era aberta. De outras pessoas que não fossem aquelas que dirigia. Ele falou, exatamente, assim, às vezes sim, quando eu deixava aberto. Acho que eu abri e fechei algumas vezes. Não sei dizer se na época específica, e eu até tentei saber do Facebook, mas não tem como saber direitinho um quadro histórico.
E aí, quando ele diz, que eu perguntei em relação especificamente, portanto, o alcance, às vezes a conta era aberta, às vezes era fechada, portanto, conselheira Fernanda, teve muita gente que podia ter acesso, inclusive quando ele era promotor eleitoral. E, especificamente, da duração, eu perguntei também. Ele falou, olha, doutor, eu apaguei depois do processo, mas ele ficou. E o procedimento fala a partir de setembro, que consta na portaria. Mas, assim, a publicação do Facebook fica lá esquecida a partir de quando foi publicada, diz ele, né? Então, ela ficou um tempo exposta na internet para quem vasculhasse minha página de 2015. Aí eu perguntei de novo, quando houve o PAD, o senhor foi e apagou? Sim, eu tirei uma cópia de tudo para minha defesa e devo estar com ela hoje, mas eu apaguei para escrutínio público, então, até 2020. Por isso, a questão, uma da abrangência aqui, segundo a defesa, do hora fechado, hora aberto, ele mesmo fala no depoimento, e a questão do tempo. Eu acho que era isso, presidente. Muito obrigado, conselheira Sandra. Indago dos demais conselheiros, da conselheira Fernanda, se deseja debater, se tem algum esclarecimento, algum comentário. Senhor presidente, gostaria de fazer algumas considerações. Na verdade, o primeiro ponto a discutir, a colocar, é que esse tema já vem sendo discutido por essa casa por alguns meses, algum tempo, com o mesmo enfrentamento, que é a questão da liberdade de expressão e o limite no exercício da função pública. Nós estamos falando de um agente político que tem uma função estatal de representar a vontade do Estado e, dessa maneira, a atuação dele nas redes sociais se confunde com a função que ele exerce. Então, acho que esse é o primeiro ponto fundamental. Você vai dizer, mas é uma restrição à liberdade desse agente? Não, mas é uma responsabilidade inerente ao cargo que ele exerce. Isso é fato. A segunda questão que eu entendo é que a rede social, por mais que nós estivéssemos falando de alguns momentos em que ela é fechada, ela não é fechada para 5 pessoas da sua família. Ela é fechada para um grupo de amigos que nem tão amigos são assim, porque chegaram a este ponto. Então, na verdade, penso que a partir do momento que você posta numa rede social, você não tem mais controle da abrangência da repercussão dessa postagem. Ainda que a gente estivesse falando de uma rede que fosse exclusivamente fechada, o que não é o caso, porque ele mesmo esclarece que em alguns momentos ela está aberta. Então, a partir daí, você não consegue mais controlar a repercussão dessa postagem. E com relação ao tempo, presidente, eu penso que não há qualquer comprometimento à responsabilização. Fato esse que a postagem estava até bem recentemente. A gente que fala de rede social e que trata desse assunto discute muito a questão do direito ao esquecimento. Em termos de rede social, você pode ser lembrado a qualquer momento. Bastava postar o nome da autoridade que foi objeto do meme ou da postagem inadequada, que você ia pesquisar e encontrar essa postagem. Ou para pesquisar o nome da própria autoridade que está sendo agora processada, também você encontraria a postagem. Então, não há apagar, não há esquecer mais essa postagem. Ela está sempre sendo ressuscitada ou recolocada e sempre expondo as autoridades ali envolvidas. Quanto à alegação, presidente, no que diz respeito à questão de eu não tinha ciência de quem se tratava, eu acho que a gente tem uma questão fundamental, que é dizer, todos nós temos responsabilidade sobre aquilo que nós publicamos, compartilhamos, divulgamos. Portanto, se eu não sei de quem se trata e o que se trata, eu não faço, né? Eu acho que essa é uma cautela necessária para qualquer autoridade, para qualquer ser humano, para qualquer cidadão. Afinal de contas, a liberdade de expressão também gera consequências na responsabilização dessa conduta. Então, queria só registrar esses pontos e ponderar e parabenizar, na verdade, o advogado que fez a sustentação oral da tribuna, agradecer a sua participação aqui e também parabenizar o voto da nossa conselheira relatora pelas brilhantes palavras e de grande profundidade o trabalho realizado nesse processo. Parabéns, conselheira. Muito obrigado, conselheira Fernanda Marinella. Indago se mais algum conselheiro deseja debater. Se não, passamos à votação e volto então a palavra para a conselheira Fernanda Marinella. Como vota, conselheira, por favor? Eu acompanho a relatora, senhor presidente. Obrigada. Muito obrigado, conselheira Fernanda. Como vota o nosso decano, o conselheiro Luciano Maia? Obrigado, senhor presidente. Também, da mesma forma, eu quero parabenizar a conselheira Sandra pela profundidade de seu voto e acompanho sua excelência integralmente. Obrigado, conselheiro Luciano. Como vota o conselheiro Marcelo Weitzel? Com a relatora, presidente. Obrigado, conselheiro Marcelo Weitzel. Como vota o conselheiro Sebastião Caixeta? Senhor presidente, parabenizando pela sustentação oral, mas com a devida vênia, e parabenizando o voto da eminente relatora, também acompanho. Obrigado, conselheiro Caixeta. Como voto, o conselheiro Silvio Amorim.
Com a relatora, presidente. Muito obrigado, conselheiro Silvio Amorim. Como vota o conselheiro Luiz Fernando Bandeira? Senhor presidente, como já mencionei outras vezes, os anais desse CNMP não registram divergência minha com a conselheira Sandra. Não será a primeira vez, acompanho sua excelência na integridade. Muito obrigado, conselheiro Luiz Fernando Bandeira. Como vota o conselheiro Otávio Rodrigues? Senhor protesto. Senhor presidente, eu divirjo do conselheiro Bandeira. E peço o arbitramento do conselheiro Oswaldo quanto a esse índice de acerto nas votações entre o conselheiro Bandeira e eu. Mas isso tudo serve para homenagear que a conselheira Sandra, no dia de hoje, tem sido protagonista de votos muito relevantes, e este não é apenas mais um, é um dos grandes votos proferidos nesse colegiado, por sua excelência. Senhor presidente, eu acompanho a eminente relatora, não sem antes, evidentemente, registrar o empenho do nobre advogado que se ouve nesta tribuna virtual, com muito zelo em favor do seu cliente. Mas aqui, e nisso eu subscrevo a sempre muito bem refletida a manifestação da conselheira Fernanda Marinella, subscrevo suas palavras com um adicional que diz respeito a uma preocupação que eu tenho manifestado neste plenário, mas o faço com muita tranquilidade, porque essas minhas preocupações antecedem o meu mandato, estão presentes em meus escritos, muitos anos antes de eu cogitar oferecer meu nome à Câmara dos Deputados para vir aqui representá-lo, que é o respeito à dignidade parlamentar. Portanto, nós não podemos admitir que os agentes do Ministério Público, da mesma maneira que os integrantes da outra magistratura judicial, venham a se utilizar das redes sociais para menoscabar, menosprezar, ridicularizar os agentes políticos eleitos nos parlamentos. Isto não é apenas ruim para a carreira do Ministério Público, é ruim para a democracia, que já encontra no Legislativo seu braço mais fraco, na medida em que ele é o mais susceptível a um tipo de controle social por mídia, por redes sociais, pela comunicação social de um modo geral, que muitas vezes não é compreendido pela população. E quando autoridades investidas de prerrogativas constitucionais assim o fazem, igualando um debate político partidário e um debate que simplifica as complexas teias de relações do ambiente político, nós estamos a prejudicar a democracia. Porque não é possível sair de casa como membro do Ministério Público e, em casa, ser membro do Ministério Público, separando essas duas condições nas redes sociais. Daí, o modo muito claro com que a eminente relatora expôs os pontos desse processo e a razão de ser da condenação que eu acredito que será imposta na sessão de hoje. Muito obrigado, conselheiro Otávio Rodrigues. Como vota o conselheiro Oswaldo D'Albuquerque? Senhor presidente, inicialmente, com relação ao arbitramento proposto pelo eminente conselheiro Otávio, eu concilio no sentido que vislumbro um empate. Com relação ao sempre brilhante voto da conselheira Sandra, eu também, parabenizando pelo conteúdo, pela profundidade dos argumentos, também a acompanho em toto. Muito obrigado, conselheiro Oswaldo D'Albuquerque. Eu também quero cumprimentar o nobre advogado, doutor Roger de Mello Otânio, pelo seu zelo na defesa do seu cliente, mas quero parabenizar a conselheira Sandra Krieger, porque conseguiu conduzir tão bem esse processo administrativo disciplinar que foi proposto pela Corregedoria, inclusive propus com uma sanção mais severa diante dos dados que eu dispunha naquele momento, mas a conselheira Sandra conseguiu, com todo o zelo, com todo o brilho que lhe é sempre inerente, ela conseguiu extrair com justiça todos os detalhes do fato e, então, produzir esse voto, aplicando, inclusive, apenas a pena de advertência, e eu não divirjo de forma nenhuma. Conselheira Sandra Krieger, também acompanho
E dessa forma, então, proclamo o resultado. O Conselho Nacional do Ministério Público, por unanimidade, rejeitou as preliminares de prescrição, de cerceamento de defesa e de ausência de trânsito em julgado da RD originária, não conheceu as demais preliminares alegadas, rejeitou o pleito de celebração de transação disciplinar e, no mérito, julgou parcialmente procedente o presente processo administrativo disciplinar com a aplicação da penalidade de advertência ao membro do Ministério Público do Estado, ao membro do Ministério Público do Estado de Tocantins. Eu quero agora retomar, eu chamo agora novamente o processo ELO, número 19 da pauta, em que foi suspenso há pouco, nós suspendemos há pouco, por um pedido de vista em mesa do conselheiro Otávio. O conselheiro Otávio já me avisou que já tem o seu voto pronto e a gente pode, então, retomar esse julgamento. Conselheiro Otávio, por favor, com a palavra. Senhor presidente, pedindo desculpas por ter atrapalhado o desenvolvimento do julgamento, mas, de fato, como eu não participei da sessão anterior, foi-me necessária uma leitura, ainda que prejudicada por não ter acompanhado a sustentação oral, mas uma leitura do voto e também do voto vista do conselheiro Luciano Nunes Maia, para o fim de acompanhar a relatoria por suas próprias razões. É um caso muito grave e considero que não só o reconhecimento da culpabilidade e a dosimetria são mais do que adequados. Portanto, com o relator. Muito obrigado, conselheiro Otávio. Passo agora, então, para o conselheiro Oswaldo D'Albuquerque. No mesmo sentido, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Oswaldo. Conselheira Sandra Krieger, por favor. Também no mesmo sentido, presidente. A conselheira Fernanda Marinella declarou-se suspeita. O conselheiro Luiz Fernando, salvo engano, estava ausente, mas já voltou agora, né? Há pouco. Voltou antes do conselheiro Otávio, isso, então está certo. O conselheiro Marcelo Weitzel também estava ausente? Estava, você viu. Deseja algum esclarecimento? Sente-se apto a votar? Não me sinto apto a votar, presidente. Eu só acompanhei agora o pedacinho do voto de vista que foi o legislativo no sentido. Aquele caso do MP de Alagoas, Vossa Excelência estava presente na sessão passada, doutor Sidra, que é o processado. São imputações relativas a desenvolvimento de atividade empresarial além dos limites legais, de haver se apropriado de verba numerária que pertenceria ao espólio da. Da escola, da universidade, da faculdade. Isso. São várias imputações. Estou referendo da instauração do processo administrativo disciplinar. Não se acompanha o julgamento. Acompanho o relator, presidente. Muito bem. Bom, então, o Conselho Nacional do Ministério Público votou no sentido de referendar a decisão da Corregedoria Nacional que determinou a instauração de processo administrativo disciplinar em desfavor do membro do Ministério Público do Estado de Alagoas, declarou suspeição à conselheira Fernanda Marinella. Sim, por unanimidade, eu acho que eu falei, né? O Conselho Nacional, por unanimidade, referendou a decisão de instauração do processo administrativo disciplinar. Chamo agora a julgamento o item 43, ELO, da relatoria do conselheiro Otávio Rodrigues. Conselheiro Otávio, com a palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente, eu serei muito breve. Trata-se de uma proposição oriunda do conselheiro Silvio Amorim, que recebeu diversas contribuições advindas dos Ministérios Públicos, de alguns colegas conselheiros, dentre eles o conselheiro Sebastião Cacheta, que enviou
um voto de convergência ao meu relatório voto com sugestões de correção e de acréscimos que foram prontamente atendidas, a despeito de sua inclusão ser feita agora durante a sessão, mas que não afetam o espírito e o conteúdo do voto já colocado à disposição das senhoras e dos senhores há algumas sessões. Portanto, essa recomendação, dentre vários dos seus aspectos, diz respeito à constituição de programas e ações sobre gênero que orientam essas unidades à elaboração, à promoção, à concretização de práticas de gestão de pessoas, de uma cultura organizacional visando a igualdade de oportunidades profissionais entre todas as pessoas que possam desenvolver suas habilidades e competências sem preconceitos de qualquer natureza. E, nesse aspecto, nós vamos aqui ter uma política que respeita as peculiaridades locais, que respeita as circunstâncias de cada ambiente, considerando que há diferenças demográficas, há diferenças quantitativas, diferenças de formação, mas que são, dentro dessas diversidades regionais, universalizadas por um ethos comum de fomentar a igualdade entre homens e mulheres, que vai se refletir em aspectos que serão concretizados, conforme cada circunstância, no âmbito de ocupação de cargos em comissão, bancas examinadoras de concurso, cursos de ingresso e vitaliciamento, formação continuada, participação em eventos institucionais, participação feminina nos processos e atos orientados à assunção de cargos efetivos, fomento à inscrição e ao ingresso de mulheres nos concursos públicos, vedação de questionamentos e abordagens que se insiram em um conjunto de terminologias que já se tornaram, de algum modo, bastante populares, quanto à interrupção da fala, quanto a expressões sexistas, expressões que afrontem a dignidade e a peculiaridade do gênero feminino, além de assegurar condições diferenciadas às gestantes e lactantes na realização de concurso público, no curso de vitaliciamento, no estágio probatório, viabilizar meios de avaliação de saúde e do bem-estar da mulher, inclusive quanto ao grau de risco das atividades em locais insalubres, assegurar o gozo da licença maternidade de modo compatível aos direitos funcionais, independentemente do estágio da carreira, estímulo ao enfrentamento do assédio moral e sexual, tanto pela via preventiva quanto pela via repressiva, assegurar que comitês e protocolos de segurança institucional atendam às peculiaridades femininas, estímulo à participação feminina no âmbito do Ministério Público em atividades institucionais e acadêmicas, promoção de forma permanente da coleta de dados, isso aqui é fundamental, dados estatísticos sobre a composição do corpo funcional e dos colaboradores, bem como análises de perspectiva de gênero e recorte étnico-racial. Portanto, há uma série de medidas que são aqui afirmadas como grandes linhas, como guidelines de uma atuação ministerial e que atendem a esse conjunto de sugestões e colaborações advindas de uma proposta base muito bem formulada e oportunamente pensada pelo conselheiro Silvio Amorim. Senhor presidente, essa proposta não foi votada em sessões anteriores, pela ausência do proponente em homenagem a ele, e a última sessão por minha própria ausência, mas eu considero que ela está absolutamente madura para a votação na sessão de hoje. Muito obrigado, conselheiro Otávio. E eu indago dos conselheiros, das conselheiras, se desejam debater, se tem alguma dúvida acerca da proposição. Senhor presidente, eu gostaria de agradecer as palavras do conselheiro Otávio, agradecer a indicação de voto, mas também dizer, por uma questão de justiça, sobre os também muito bem mencionados por Sua Excelência, o relator, os fundamentais subsídios que foram trazidos pelo conselheiro Sebastião Cacheta, a quem também rendo homenagens, para que o assunto e para que a proposta inicialmente indicada e colocada à apreciação deste plenário fosse adensada e de modo ainda mais efetivo,
concretizada pelos Ministérios Públicos. De modo que eu acho que podemos compartilhar, conselheiro Otávio, e com este plenário todo, também com o conselheiro Sebastião Cacheta, este momento aqui. Então, era isso. Parabenizando pelo voto, conselheiro Otávio. Muito obrigado, conselheiro Silvio. A conselheira Fernanda Marinella também deseja fazer uso da palavra. Por favor, conselheira. Senhor presidente, em primeiro lugar, gostaria de cumprimentar o proponente, conselheiro Silvio, cumprimentar também o nosso relator, conselheiro Otávio, e, é claro, com os acréscimos do conselheiro Cacheta, e dizer que parabéns por essa grande iniciativa. Acho que o trabalho final, feito em muitas mãos, ele traz grandes contribuições para todo o Ministério Público brasileiro. A questão da inclusão de gênero no nosso país, ou a igualdade de gênero e a inclusão, então, das mulheres em todas as organizações e instituições do nosso país é um elemento indispensável para o cumprimento do texto constitucional. Então, medidas como essas, no Conselho Nacional do Ministério Público, com o objetivo de padronizar, de uniformizar e de orientar todas as instituições do Ministério Público brasileiro, elas representam diretrizes para o cumprimento e atendimento do nosso papel e da nossa função constitucional. Temos de igualdade de gênero, é indispensável lembrar que o texto constitucional estabelece esta igualdade, no entanto, na prática, no nosso dia a dia, essa realidade ainda não está presente. Então, é importante que todas as autoridades que ocupem esses espaços e que tenham essas oportunidades façam também o seu papel e o seu dever de casa para que essa igualdade se torne concreta. Então, gostaria de parabenizar os conselheiros por essa iniciativa e dizer que esse trabalho ele é indispensável para que todos tenham acesso à oportunidade de cargos, de empregos, de iniciativas e atendimento e prestação jurisdicional no nosso país. Então, parabéns e muito obrigada. Presidente, posso complementar? Obrigado, conselheira Fernanda Marinella. Eu apenas complemento. Conselheiro Silvio com a palavra e, na sequência, conselheiro Oswaldo? Foi conselheiro Cacheta. Conselheiro Cacheta. Só um instante, por favor, conselheiro Cacheta. Não. Conselheiro Silvio, de uma parte. Isso, eu complemento dizendo que o voto do conselheiro Otávio é, por si, só um guideline, conselheiro Otávio. Parabéns. Conselheiro Cacheta, por favor. Senhor presidente, eu quero também me manifestar aqui expressamente em relação a esse processo que eu reputo da mais alta relevância e inicio cumprimentando o conselheiro Silvio, que foi o conselheiro que primeiro trouxe a matéria para ser debatida no Conselho Nacional do Ministério Público. Eu tive a oportunidade de, na presidência do Conselho Nacional, na presidência da Comissão de Planejamento Estratégico, de realizar um levantamento no âmbito do projeto Cenário de Gêneros, em que ficou muito clara a assimetria que ainda existe, né? E aqui eu quero aproveitar a fala da minha querida amiga, conselheira Fernanda Marinella, que, dentro da sua experiência e do seu lugar de fala, nos dá, como ninguém, o testemunho de como isso ainda é um desafio, cumprimento da promessa constitucional de igualdade de gênero, e o Conselho Nacional do Ministério Público não poderia deixar de trabalhar esse tema, porque esse projeto Cenário de Gênero ele demonstra que ainda há muito a avançar. A partir do Cenário de Gênero, nós fizemos vários estudos e apresentamos uma proposta complementar a inicial do conselheiro Silvio, que foi também tratada pelo eminente conselheiro relator, a quem aqui agradeço e parabenizo o conselheiro Otávio pela sua sensibilidade de trabalhar um tema desta natureza, que tem extrema relevância, mas que é difícil na prática de se buscar um texto normativo que possa ser de consenso. Mas Sua Excelência, conselheiro relator, ele pôde, acolhendo as sugestões também de todos os ministérios públicos do Brasil e das associações de classe, construir um texto que é o consenso possível e fez acréscimos muito importantes
inclusive com a sinalização de que essa recomendação, originariamente pensada para equidade de gênero, ela é, na verdade, uma sinalização muito clara de que o Ministério Público deve combater todo tipo de discriminação e expressamente incluiu isso no texto. E um acréscimo importante também foi a questão étnico-racial que Sua Excelência traz e que é indissociável também do combate à discriminação de gênero no Brasil e no âmbito do Ministério Público brasileiro. Então, eu queria agradecer mais uma vez ao conselheiro relator, parabenizá-lo. Eu estou juntando um voto convergente com pequenas sugestões de acréscimos, e, na verdade, são redacionais, né, e de padronização de expressões, mais em relação à questão de ramos e unidades do Ministério Público, e que o conselheiro relator acolhe, e eu quero agradecer muito a ele por isso, senhor presidente. Então, aqui já quero adiantar meu voto, acompanhando integralmente o conselheiro Otávio, e parabenizar mais uma vez ao conselheiro Silvio. Na verdade, eu acho que é parabenizar o Conselho Nacional do Ministério Público, porque isso é um tipo de trabalho, uma norma que, sendo aprovada hoje pelo plenário, retrata uma construção coletiva que certamente não será o ponto de chegada ainda, mas é um excelente ponto de partida para que a gente possa, nessa caminhada, muito melhorar para superar as desigualdades que ainda existem no âmbito do Ministério Público. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, conselheiro Cacheta. Alguém mais? Então, vamos passar... Presidente, só queria registrar apreciação a essa... Como disse a conselheira Fernanda, a esse voto e essa proposição de várias mãos, de muitas cabeças, e também agradecer, né, pela preocupação que esses conselheiros nossos aqui, e eu acho que da presidência, da corregedoria, essa preocupação de estabelecer cada vez mais uma política de gênero adequada e que possa se concretizar em ações específicas, né? Porque não, de nada adianta a gente ter só o discurso e a gente não implementar ações com vistas a que esse discurso de inclusão, de política de gênero, possa se fazer presente na atuação ministerial. Então, cumprimentando mais uma vez o relator, o conselheiro Silvio, o conselheiro Cacheta, ficar aqui os meus cumprimentos especiais. Muito obrigada. Muito obrigado, conselheira Sandra. Vamos passar, então, à votação. Como vota o conselheiro Oswaldo da Albuquerque? Senhor presidente, fazendo minhas, por óbvio, a palavra de todos os que me antecederam, eu quero parabenizar nosso proponente, conselheiro Silva, nosso relator, conselheiro Otávio, e dizer que acompanho em toto, e, aliás, parabenizando o plenário desta corte por esta aprovação. Eu acompanho o eminente relator. Muito obrigado, conselheiro Otávio. Oswaldo, desculpe. Uma honra. É uma honra. Sempre uma honra. Há sempre uma confusão, realmente, mas é uma confusão que eu acho que é elogiosa para ambos. Como vota a conselheira Sandra Krieger? Também na integralidade com o relator presente. Conselheira Fernanda Marinella, como vota, por favor? Eu também acompanho o relator, senhor presidente. Obrigado. Ausente temporariamente o conselheiro Luciano. Não sei se acho até que já foi sair definitivo, mas como vota o conselheiro Marcelo Weitzel? Presente, fazendo minhas palavras de anteceder, principalmente do conselheiro Oswaldo, que sintetizou bem a questão, elogiando aqui a autoria e a relatoria, acompanho o relator, presidente. Muito obrigado, conselheiro Marcelo. Como vota o conselheiro Sebastião Cacheta? Senhor presidente, reitero que acompanho integralmente o eminente relator com um voto convergente, com apenas algumas pequenas ajustes redacionais que o eminente relator acolhe. Obrigado. Obrigado, conselheiro. Como vota o conselheiro Luiz Fernando como vota o conselheiro Silvio Amorim? Presidente, reforçando as palavras anteriores, com o relator.
Muito obrigado, conselheiro. Como vota o conselheiro Luiz Fernando Bandeira? Do mesmo modo com o relator, senhor presidente. Muito obrigado, conselheiro. É, eu também quero parabenizar o conselheiro Silvio Amorim pela feliz iniciativa da proposição e, da mesma forma, na mesma intensidade, parabenizar o conselheiro Otávio Rodrigues pelo voto trazido aqui para aprovação da proposição. Eu também acompanho integralmente e, dessa forma, então, proclamo que o Conselho Nacional do Ministério Público aprovou a proposição na forma do substitutivo apresentado no voto. Senhor presidente, gostaria de propor, juntamente com Vossa Excelência, na posição de relator e autor, que pudéssemos fazer uma pequena transgressão na pauta, e se fosse possível... Transgressão aceita, porque se eu estou associado, eu quero já desde já... Exato. Explico aos demais conselheiros que trata o Elo 38, uma proposição da autoria do nosso Corregedor Nacional, buscando criar a categoria da notícia de fato no nosso regimento, que hoje qualquer expediente que chega à corregedoria é classificado com reclamação disciplinar, com evidentes problemas que conhecemos bem. Essa proposição está pautada desde o dia 10 de março, já vamos em novembro. Então, se fosse possível, eventualmente, chamá-la, seria um prazer para mim relatar a aprovação da sua autoria, presidente. Conselheiro Luiz Fernando, eu só não sei se a presidência terá um interesse sobre por isso que convidei essa conspiração benéfica para o nosso CNP. Eu concordo e não sou suspeito, nem impedido, nem nada de assim o fazer. Então, eu chamo aqui a julgamento, a deliberação deste colegiado. O item 38, é isso? O item elo número 38 da relatoria do conselheiro Luiz Fernando Bandeira de Mello. Por favor, conselheiro. Senhor presidente, senhores conselheiros, trata-se de proposta de emenda regimental de autoria do conselheiro, atual corregedor nacional do Ministério Público e atualíssimo presidente da sessão, Rinaldo Reis Lima, que, em suma, objetiva inserir no regimento interno do Conselho Nacional do Ministério Público a classe processual notícia de fato. O conselheiro apontou que não existe classe processual prévia à reclamação disciplinar, de modo que, na prática, a RD funcionaria como porta de entrada da Corregedoria Nacional para qualquer notificação ou documento. Argumentou que também não há mecanismo alternativo à instauração de reclamação disciplinar para tratamento de demandas, mesmo as mais teratológicas e manifestamente alheias à competência da Corregedoria Nacional. É o relatório. Em síntese, a proposição tem por objetivo incluir no regimento interno, a classe processual notícia de fato, conferindo, então, à corregedoria um instrumento para o prévio tratamento de documentos que eventualmente cheguem ao conhecimento da corregedoria. A nova classe proposta não difere, em essência, do que estabelece a resolução CNMP número 174. Nesse sentido, tem o que é notoriamente oportuna a criação dessa nova classe, que, além dos benefícios já mencionados pelo eminente Corregedor Nacional, como, por exemplo, evitar a existência de registros disciplinares desnecessários, também se mostra uma medida que confere ganho de transparência na atuação do CNMP, aumentando o controle social sobre a atuação institucional do órgão. Na prática, o seu maior impacto será nas demandas manifestamente alheias à competência do Conselho, permitindo, sem a necessidade de instauração de uma RD, que o Corregedor Nacional arquive sumariamente, de forma absolutamente transparente, documentos que se enquadrem em tais hipóteses. Analisando especificamente os dispositivos que a proposta visa incluir no regimento, há o acréscimo do inciso 19 no artigo 18, estabelecendo a competência do corregedor para apreciar liminarmente, antes da distribuição, os requerimentos sem formulação de pedido ou estranhos à competência da Corregedoria Nacional. O artigo 37 do regimento interno, por sua vez, será acrescido de um inciso 24, incluindo a notícia de fato dentre o rol das classes processuais que tramitam no CNMP. Por fim, propõe-se a inclusão do artigo 74A e três parágrafos, estabelecendo o conceito e o trâmite da nova classe processual. No caput, ficou estabelecido que a notícia de fato constitui procedimento facultativo prévio à instauração de reclamação disciplinar, quando conveniente à instrução disciplinar e para precisar a identificação dos noticiados ou a conduta com potencial imputação disciplinar, sendo possível a solicitação de informações por parte de órgãos e membros do Ministério Público.
No ponto, eu proponho uma mudança de redação na parte final, de forma que, ao invés de sendo possível solicitação de informações por parte de órgãos e membros do Ministério Público, o dispositivo preveja sendo possível solicitação de informação aos órgãos e membros do Ministério Público, uma vez seria a Corregedoria, certamente, quem pediria tais informações ou documentos. É que a redação original pode possibilitar a interpretação de que a solicitação de informações é uma iniciativa dos órgãos e membros do MP, e não do Corregedor Nacional. Sugiro ainda, em termos topográficos, ao invés do artigo 74A, o artigo a ser incluído ser numerado como 73A, portanto, anterior à reclamação disciplinar, acrescentando-se ainda uma nova nomenclatura ao capítulo, que passaria a ser denominado da notícia de fato da reclamação disciplinar e da sindicância. Hoje, ela é somente da reclamação disciplinar e da sindicância. Seguindo, o primeiro parágrafo do estado do artigo indica que a notícia de fato, aspas, conterá como registro somente a identificação do noticiante e o objeto da comunicação. O segundo parágrafo, por sua vez, elenca a hipótese de indeferimento. E o último parágrafo dispõe que, restando delimitada a conduta, o noticiado e subsistindo indícios mínimos de caráter disciplinar, o Corregedor Nacional determinará a conversão da notícia de fato em reclamação disciplinar. Quanto aos parágrafos, tem algumas pequenas propostas de alteração que não modificam a sua substância, mas aperfeiçoam a sua técnica legislativa. Essas proposições já estão no voto disponibilizado no sistema ELO desde de março, como eu falei, quando pedi pauta para essa matéria. Explico. Segundo a referida lei, para a obtenção da ordem lógica na apresentação das normas, telecomplementar, 95, né, devem ser observadas as seguintes diretrizes. 1. Restringir o conteúdo de cada artigo da lei a um único assunto ou princípio. 2. Expressar por meio dos parágrafos os aspectos complementares à norma enunciada no caput, né, ou exceções à regra por ele estabelecida. E 3. Promover as discriminações e enumerações por meio de incisos ou alíneas. Em função dessas diretrizes, no que tange ao parágrafo 2º, verificando haver ali uma enumeração, sugiro que as hipóteses de indeferimento liminar sejam elencadas em incisos autônomos, o que permitirá, inclusive, identificar facilmente o motivo do indeferimento pela mera citação do inciso. Baseando-me ainda pela resolução CNMP 174, proponho que sejam acrescidos mais dois incisos ao parágrafo, prevendo expressamente, como caso de indeferimento, né, a ausência de elementos de prova ou de informação mínimos para o início da apuração, e 2, que o fato narrado, quando o fato narrado já for objeto de investigação no âmbito deste CNMP. Com essas duas alterações, o texto ficaria com a seguinte redação, no parágrafo 2º do artigo 73A. A notícia de fato poderá ser indeferida nas seguintes hipóteses. 1. Impossibilidade de identificação do autor da conduta. 2. Manifesta ausência de caráter disciplinar ao se delimitar a conduta noticiada. 3. Manifesta ausência de atribuição da Corregedoria Nacional. 4. Ausência de elementos de prova ou de informação mínimos para o início de uma apuração. Ou 5. Quando o fato narrado já for objeto de investigação no âmbito do Conselho Nacional do Ministério Público. O parágrafo 3º. Teria a seguinte redação, restando delimitada a conduta e sua autoria, bem como subsistindo indícios mínimos de caráter disciplinar, o Corregedor Nacional determinará a conversão da notícia de fato em reclamação disciplinar. Ante o exposto, senhores conselheiros, meu parecer é pela aprovação da proposta de resolução de autoria do conselheiro Reinaldo Reis, na forma dessa pequena emenda modificativa anexa ao voto já disponibilizado na sessão eletrônica. É como voto. Muito obrigado, conselheiro Luiz Fernando, e quero agradecer também pelo pronto acolhimento de Vossa Excelência desde o início, quando conversamos, quando propus isso aqui ao plenário, caiu para a relatoria de Vossa Excelência, e que conversamos, e Vossa Excelência prontamente entendeu que seria de bom alvitre o Conselho Nacional ter um instrumento desse tipo, apenas para que a gente não colocasse aqui na categoria de reclamado, muitas vezes, o nome de qualquer membro, diante de algum tipo de petição que chegasse aqui que fosse absurda. Não é nem improcedente. A improcedência, ainda que fosse uma manifesta improcedência, ela leva, via de regra, à instauração da reclamação e, ao seu pronto arquivamento. Mas chegam, às vezes, situações absurdas que não seriam o caso nunca de apuração pela Corregedoria Nacional, mas nos chegam
E então, dessa forma, a gente cadastra apenas o noticiante, o fato, vai atrás de mais alguma informação, não se trata de ali descartar de imediato, mas a gente pode colher mais alguma informação, seja diretamente com o noticiante, seja através de internet, algum tipo de pesquisa, e às vezes a gente resolve para que a gente não tenha que ter aqui, para que ninguém tenha que ter o constrangimento de ter sido eventualmente reclamado perante a Corregedoria Nacional por uma situação muitas vezes absurda, e podem ter certeza que sempre tem chegado. Então, foi um pleito nosso, e eu agradeço o acolhimento, o pronto acolhimento desse pleito por parte do conselheiro Luiz Fernando Bandeira, e acho que em esse conselho aprovando, aqui nós teremos um ganho realmente aqui na nossa atuação. Presidente, por favor. Conselheiro Marcelo, não por favor. Não sou antigo, só estou mais acabado, diferente. Dizem mal zelado, mas eu não concordo com isso, conselheiro, de forma nenhuma. Bom, presidente, por favor, doutor. Muito simples, apenas, senhor presidente, para destacar um outro aspecto que me preocupa imensamente aqui, em breve eu deveria apresentar alguma proposição nesse sentido, é que nós vamos fazer uma limpeza estatística com essa mera mudança de nomenclatura. O colegiado ele tem sido atacado em muitos fóruns, inclusive da comunicação social, tem sido objeto de críticas injustas quanto à sua eficácia sancionatória. E um dos problemas é que nós produzimos má informação, e produzimos informação contra nós mesmos. A simples existência de uma classe processual como essa, que assambarca coisas absurdas, que são notícias oriundas até de seres alienígenas, como equiparáveis a procedimentos de cunho disciplinar, até o próprio nome já causa essa confusão, serve para formar uma contabilidade contra o Conselho. E isso é devastador para a nossa imagem. Nós temos de pagar o preço dos nossos erros, mas não podemos ser chamados a responder por aquilo que não temos culpa, pelo que não temos culpa. E esse é um exemplo. Portanto, essa depuração que o conselheiro Bandeira, com muita sensibilidade, eu não sabia, conselheiro Bandeira, que já estávamos há tanto tempo com essa proposição, aguardando uma deliberação, ela era urgentíssima. E ela talvez produza um efeito muito positivo para a melhoria da imagem do Conselho em termos do seu trabalho na atividade disciplinar, para além da atividade regulatória, que, na minha opinião, é a mais importante. Mas parabéns à Vossa Excelência, senhor presidente, pela proposição e ao eminente relator por tê-la transformado em norma in fieri e agora aprovada pelo colegiado em norma plenamente eficaz e vigorante. Muito obrigado, conselheiro Otávio Rodrigues. Eu vou passar a palavra agora para o conselheiro Marcelo Weitzel. Na sequência, o conselheiro Silvio também pede a palavra. Bom, antes de mais nada, eu louvo e quero dizer aqui, ouvindo as palavras até do corregedor e já anteriormente do relator do tempo dessa proposição, que é um pleito antigo, né? E já batíamos isso na corregedoria. E eu louvo aqui essa iniciativa, a gente sabe de várias questões, como disse o conselheiro Otávio, repetitivas, anacrônicas, alienígenas. Eu mesmo uma vez, não aqui, mas uma vez eu recebi uma carta do programa do ET de Varginha, e estava falando dos alienígenas, temos aí os alienígenas do passado. Conselheiro Marcelo, na Ouvidoria Nacional costuma aportar diversas manifestações alienígenas, inclusive o ET de Varginha e outros mais. É um fato. Mas eu tinha aqui um apelo a fazer tanto ao autor da proposta, doutor Rinaldo, como ao relator, e, obviamente, em segundo plano, mas no primeiro, dando prioridade à relatoria, e no segundo plano aos demais conselheiros, que foram até, não desnatura o processo em absolutamente nada, são meras duas sugestões que eu tinha até lançado na pauta, Elo, de redação apenas, tá? A fim de dar mais segurança à questão. Uma é, até coloco aqui, louvo e concordo com a proposta, apenas gostaria de tecer duas observações que nada desnaturam o sentido. Na redação prevista para o inciso 19,
eu sugeriria, é uma sugestão, a substituição da expressão competência por atribuição. É, então, conselheiro, tem um pouco... Conselheiro Bandeira, é só uma sugestão... De redação. Vindo aqui para tentar ver... Não, tranquilo. Repita, por favor, a sugestão. É, a primeira, são duas. A primeira é que na redação prevista para 19, acho que foi isso que eu coloquei aqui, sugiro a substituição da expressão competência por atribuição. Já que fala do MP, acho que é mais harmônico, até porque Vossa Excelência, inclusive, na relatoria, ela coloca, tanto que no parágrafo 2º, 3, consta na oração atribuição. Então ficaria mais harmônico. Sem problema. Certo? E como sugestão, até e agora, reforçado por essas situações, até que o conselheiro Otávio falou, mas na época não havia ainda tido esse de exemplos, que eu colocaria, a vista aqui está, no sentido que falei melhor, aqui o... Diz respeito ao parágrafo 2º, em que entendo que ficaria melhor se viesse acrescido da expressão, depois de indeferimento, a seguinte expressão, encaminhado conforme o caso para quem tem atribuição nas seguintes hipóteses. E aí vem o elenco das hipóteses. Por que que eu falo isso? Porque há uma enumeração ali de causas que podem surgir casos concretos nas mais variadas hipóteses. Como, por exemplo, já ter sido instaurado PAD, tá? Não ser caso de procedimento disciplinar, mas, por exemplo, um PCA. Às vezes pode vir, só pensei nisso. Pode chegar uma... Eu só quis dar liberdade para que o corregedor... Só isso, relator. A ideia era só dar liberdade para que o corregedor, quando recebesse esse documento... Pudesse encaminhar para terceiro. É, isso aqui não é caso para disciplinar, mas eu estou vendo aqui que pode ser um PCA. Então, eu já estou de plano autorizado a pedir a secretaria para fazer uma distribuição para o conselheiro. Só uma hipótese. Eu gosto da ideia, talvez minha contra-sugestão seria, em vez de colocá-la no texto do parágrafo 2º, colocar num parágrafo separado à parte. O indeferimento da notícia de fato não obstará o seu encaminhamento às autoridades competentes, né, conforme a juízo da Corregedoria Nacional, que lhe parece. Muito mais claro e elucidativo do que eu estava propondo. Então só para consolidar, então, trocaríamos no inciso 3º do parágrafo 2º a palavra atribuição por competência. Não, competência por atribuição. Perfeito, ok. E acrescentarias... Na verdade, a minha sugestão já estava atribuição, mas acho que a original era, de fato, competência. Pode ser. Né? Exato, foi por isso que talvez até me confundi agora, mas, de fato, já estava na proposta, estava atribuição. E acrescentaríamos um novo parágrafo, né, dizendo que o eventual indeferimento da notícia de fato não obstará, né, o encaminhamento às autoridades competentes pelo ajuízo da Corregedoria Nacional. Isso. Parece, todos parece bom, talvez? Exato. Eu falo da redação para isso no parágrafo 19. É isso mesmo. Tudo não bem. É isso? Acho que ficou, inclusive, bem mais claro nesse segundo aspecto. Só pra... Perfeito. Tá, obrigado. E depois amanhã não acusaram o corregedor que está, pô, eu faço o que com isso, vou ficar arquivando. O ET de Varginha, por exemplo, ele pode mandar para o Condabra, para algum outro lugar e tal. Eu vi isso aí. Obrigado, conselheiro Marcelo, inclusive pelas contribuições dadas para o aperfeiçoamento da proposição. Conselheiro Silvio, por favor. Obrigado, senhor presidente. E contribuições que foram direcionadas a pessoa mais abalizada do plenário para poder formatá-las em norma, não é? Senhor presidente, eu gostaria de fazer, a respeito da proposta, duas... É notícia duas... de fato correcional, é isso, né? Conselheiro Cacheta. Pois não, conselheiro Cacheta, eu lhe dou a parte. Oi, desculpa. Tranquilo, é só porque nós estamos curiosos para saber. Não, eu aguardo depois do conselheiro Silvio, okay. Mas é porque eu tenho informação do GNTU, que é relevante. Pois não, conselheiro, pois não. Conselheiro Silvio está com a palavra, na sequência, Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Duas manifestações a respeito dessa proposta, que eu também considero muito bem-vinda. A primeira, fazendo coro ao que o conselheiro Otávio mencionou, a necessidade de parametrizarmos de modo eficaz, de modo eficiente, nossos números.
porque nós trabalhamos bastante na temática e aqui e ali temos opiniões de que nós trabalhamos menos. E, às vezes, em comparação com o nosso co-irmão, que nós estamos deficientes, quando, na verdade, aparentemente, é o inverso que ocorre. Então, racionalizarmos a maneira de trabalho, a maneira de trabalharmos na temática, creio, será muito importante para conseguirmos efetivamente demonstrar a tarefa que desempenhamos. Sobretudo quando ela vem, quando as informações e os números vêm em termos de porcentagem. Porque aí nós temos diversas dezenas, centenas de reclamações disciplinares com esse título, e, evidentemente, uma boa parte dessa natureza, que, uma vez arquivadas, se voltam contra nós. Então, esse é o primeiro aspecto que gostaria de salientar para tornar manifesto o apoio à proposta. E o segundo é a característica da nomenclatura reclamação disciplinar, que muitas vezes já induz a quem está investigado uma característica indevida, porque traduz para o senso comum de que ou já tem uma culpa formada, ou já há uma opinião determinada a respeito de algum fato ou de alguma investigação. Então, eu creio que, tal como acontece nas investigações, a notícia de fato pressupõe uma análise precedente para que, efetivamente, a partir de dados mais concretos, haja uma investigação, aí sim, sobre a nomenclatura de reclamação disciplinar. De tal modo que eu também acho que será importante para a Corregedoria Nacional ter esse instrumento. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Silvio. Conselheiro Cacheta, por favor, amigo. Presidente, conselheiro relator, Bandeira, eu tenho aqui uma informação que eu queria compartilhar com os colegas e também já agradecendo as ponderações dos que me antecederam, que do Grupo Nacional de Tabelas Unificadas. Esse tema, senhor corregedor, senhor relator, ele também foi suscitado no Grupo Gestor Nacional de Tabelas Unificadas pelo Conselho Nacional de Corregedores Gerais, justamente com essa mesma preocupação e com essa mesma necessidade de haver um procedimento prévio que antecedesse a reclamação disciplinar, como já muito bem relatado e demonstrado no voto do eminente relator. Mas há aqui, senhor presidente, uma deliberação que eu queria compartilhar com os colegas do CGNTU, que é o Comitê Gestor Nacional de Tabelas Unificadas, que deliberou, havia duas propostas. Eles analisaram essa proposta que temos aqui, até por minha provocação, considerando que esse tema estava na pauta e considerando que é importante que esse tema ele seja que os procedimentos tenham uniformidade na tabela unificada nacional. E em relação à proposta do Conselho Nacional de Corregedores Gerais, que trazia uma proposta de procedimento preliminar, que teria essa mesma finalidade aqui da notícia do fato. E eles fizeram uma deliberação no sentido de que deveria ter, e aqui o motivo é por conta de que nós temos notícia de fato que é vinculada, desde sempre, à nossa área finalística, e para se fazer uma diferenciação, deixar bem marcado que aqui nós estamos tratando de um procedimento que tem natureza disciplinar e correcional, que se colocasse notícia de fato correcional. Essa deliberação do Conselho Gestor, do Grupo Gestor Nacional de Tabelas Unificadas, que eu ponderaria ao relator e ao eminente proponente,
se a gente poderia agregar notícia de fato correcional, e com isso a gente atenderia já essa proposta que deve vir a, deve ser apresentada pelo Comitê Gestor Nacional para ir ao plenário junto com outras propostas de modificação da tabela unificada, e a gente teria com isso também a diferenciação da notícia de fato da atividade finalística. Então, eu proporia que ficasse notícia de fato correcional, atendendo a essa deliberação do CGNTU. Senhor presidente, era isso. Senhor presidente, obrigado, permitir. Conselheiro Cacheta. Por favor, conselheiro Luiz Fernando Bandeira. Só para esclarecer ao conselheiro Cacheta que, de fato, essa sugestão nos havia chegado, porém, acho que ela diverge do objetivo central da proposta, que é evitar justamente imputar aquele membro do MP que não tem nada, nenhuma conta a prestar, né, naquele, enfim, na eventual denúncia teratológica, isso que quero dizer, que você coloque sobre ele a pecha de estar respondendo a um procedimento correcional ou disciplinar. Né? Porque o instrumento anterior da DRD, né, em tese, para quem conhecesse o funcionamento dele, né, ele permitiria concluir que não se trata de um processo disciplinar movido contra o membro já hoje em dia. Porém, o fato de ter disciplinar na denominação dava criava sobre aquele reclamado, né, uma série de inconveniências que nos sugeriram justamente, nos conduziram a buscar a denominação notícia de fato. Se eu coloco uma notícia de fato correcional, primeiro, eu estou presumindo que todos serão, de fato, correcionais. Né? Observe que eles podem encaminhar a corregedoria algo que não tem natureza, né, correcional. Além disso, o membro que eventualmente fosse objeto dessa reclamação, igualmente poderia estar respondendo um procedimento teratológico que tem no nome, né, esse aspecto correcional. Qual é, portanto, a sugestão? Vamos usar o expediente notícia de fato, que todos nós conhecemos, justamente em função do seu uso na área fim, todo mundo sabe o que é, e deixamos a corregedoria atuar, fazer esse primeiro filtro, né, sobre a notícia de fato, para, a partir daí, decidir se vai para RD, se vai vira PAD, ou o que se faz adiante. São as considerações que eu teria para colocar ao nosso conselheiro Cacheta. Muito obrigado, conselheiro Fernando Bandeira. Conselheiro Cacheta. Senhor presidente, eu entendo as ponderações do eminente relator, mas, de todo modo, essa NF ela seria instituída exclusivamente no âmbito da Corregedoria Nacional, né? Ela seria correcional mesmo. Mas eu não vou aqui...